Tá todo mundo animado aqui, a partir de agora é disso que a gente vai falar. A gente vai falar, sabe de quê? Mais uma pancada que o Atlético tomou. Mais um jogo vexatório. Mais um jogo de um time panda, covarde, que não cria, que abre espaço para o adversário. Tudo isso a partir de agora na tela da Band, veja aí. Essa talvez seja a comemoração mais conhecida no mundo do futebol. A famosa sai zica. E se algum jogador do Botafogo precisava disso, certamente o Luiz Henrique era um dos principais nomes. Esse belo chute do camisa 7 deixou o Glorioso à frente. Depois de 9 longos jogos, Luiz Henrique voltou a balançar as redes. Este foi o quarto gol do Pantera Negra com a camisa do Glorioso, que teve a sua vida facilitada dentro do jogo logo após abrir o placar. O Botafogo ficou com um jogador a mais quando o Igor Rabelo impediu que Luiz Henrique saísse na cara do gol. A oportunidade de ampliar saiu dos pés de Júnior Santos, que parou em Matheus Mendes. Com um jogador a menos, o Galo não assustou o goleiro John na primeira etapa. No segundo tempo, Eduardo forçou o goleiro do Galo a trabalhar nessa cobrança de falta. A primeira chegada perigosa do Atlético foi com Alan Franco, que bateu por cima. Hulk chegou mais perto e nessa cobrança de falta acertou o travessão do goleiro John. Apesar da melhora do Galo, aos 34 do segundo tempo, o cuiabano recebeu na entrada da área e bateu firme para ampliar para o Glorioso. O golpe final veio nos acréscimos. Savarino acertou esse chutaço para fazer valer a lei do ex. Final, Botafogo 3, Atlético Mineiro 0. Bueno, estamos em um momento muito difícil, onde estamos em uma dinâmica negativa, adversa. Era importante hoje continuar nessa questão de continuar a somar para podermos encurtar aquilo que era a diferença para o primeiro, uma vez que estávamos antes desta rodada a 3 pontos, hoje ficamos a 1 ponto e daí ser também para nós um aliciante ter esta oportunidade. Eu não quero... Ziu. Tem alguma coisa acontecendo e não é só a questão dos desfalques. Tem algo no ar de muito estranho. Porque essa queda do time, muito acentuada, um time que não marca, um time que não compete, um time que não é intenso, um time que deixa o adversário jogar e que não joga, um time que dá espaço, para mim é muito mais do que simplesmente desfalque. Ah, mas o quê? Não sei. Não sei. Se há insatisfação de alguns jogadores com o técnico, do técnico com a direção, não sei. Porque não há explicação para uma queda tão acentuada de futebol no Atlético. É uma coisa vergonhosa. É um time panda, absolutamente fofinho, que deixa o adversário jogar. E o que mais me dói é ver um time que não marca saída de bola, que não se doa em campo, porque se vocês não competirem com a qualidade que vocês têm, não adianta. Porque com a bola vocês não estão resolvendo. Sem a bola vocês estão deixando o adversário resolver. Então, o Milito é responsável pela organização. Vocês pela execução do processo. O Milito não me parece estar organizando como tem que organizar e vocês executando mal e porcamente. É muito cômodo colocar, apontar a culpa para desfalques, para o Milito, e não apontar para jogadores e até mesmo para o planejamento de merda feito pela direção. E eu confesso aqui que ali atrás eu também caí na onda de que não está tudo bem. Um atacante que não, nem nos treinos entrega, chamado Kardec, não tem lateral reserva na esquerda, o lateral improvisado está machucado, na direita, renovaram, que na época até achei que, dependendo do valor que está renovando, acho que poderia ser um bom negócio com o Mariano, que hoje ele não consegue entregar, portanto ele não joga. Os zagueiros lentos, o mais rápido, aliás, muita gente está dizendo que o Atlético é que abriu mão do Jemerson, tá? Ele pediu para sair atendendo a um pedido do seu empresário, incomodado com a cobrança,
procurou o Atlético, pediu para sair. Foi a informação que eu recebi de uma pessoa do Atlético. Eles procuraram o Atlético, pediram para sair, porque tinham outras propostas que seriam melhores. Então é muito cômodo apontar para todo mundo, inclusive para esse planejamento mal feito, mal executado. E o resultado disso nós estamos vendo agora, principalmente na questão da competitividade. O Atlético teve uma queda física, não é um futebol físico, de imposição física, e isso passa pelo planejamento, porque tem jogadores que não têm essa característica. O Botafogo sobrou ontem, mais 10 minutos de jogo, meteria mais um ali. Aí seria mais um 4-0. Então vocês que respondam aí. Quem responde pelo futebol do Atlético, que apareça para falar. Porque tem que falar, tem que explicar. O que está acontecendo? Por que está tomando vareio de bola de qualquer um? Por que qualquer time que vem aqui ganha do Atlético em casa e quando o Atlético vai fora, é esse Deus nos acuda como foi ontem? Botafogo é um super elenco, muito melhor do que o do Atlético? Não, não é. Então essa aí é para ser dividida entre diretoria, técnico, jogadores e ponto final. Elton Novaes. Cara, é impossível começar a falar do Atlético hoje sem usar a palavra vergonha. Mais uma vergonha do Atlético. Absurda, abismal, o que a gente viu ontem ou o que a gente deixou de ver na partida de ontem. Muito me preocupa esse momento vivido pelo Atlético. A gente pega o líder do Campeonato Brasileiro, fez 4-2 no Atlético, que é o Flamengo. O vice-líder, 3-0. O terceiro colocado, o Palmeiras, veio aqui, 4-0 na Arena. Próximo jogo é contra o São Paulo, que é o quarto. Então, assim, o Atlético vem de um momento que vai além simplesmente da gente falar de desfalques, da gente falar do treinador. É um momento macro o que o Atlético vive, de total baixa credibilidade de cada um dos envolvidos. O Atlético em campo é inacreditável a gente entender que esse elenco, esse mesmo elenco, já foi apontado como um dos melhores do país. Vários atletas de destaque nacional, como Hulk, Paulinho, Scarpa. Aí o time ainda tem o Alan Franco no meio campo, que acabou de voltar da seleção. Tem o Otávio, tem Batalha, zagueiros. Fux. Oi? Batalha, Fux. Batalha, Fux. E que tem um desempenho tão baixo, tão baixo. Eu entendo que os questionamentos, como o Everton apontou muito bem, em cima do treinador, eles têm a sua coerência. Mas a falta de entrega dos atletas, eu não quero que passe pela minha cabeça. Eu estou tentando falar sem colocar isso na minha cabeça. Que má vontade. Eu não quero deixar que isso me polua, de achar que existe má vontade com um treinador. Um treinador que há um mês atrás era colocado como o grande feito do Atlético para a temporada. E que mostrava isso, que a gente via isso dentro de campo. Hoje não se enxerga nada. Nada, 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 nada nesse time do Atlético. É um Atlético que não motiva para o próximo jogo. É um Atlético que só deixa preocupações. E eu não estou falando isso de um determinado ponto do campo. Eu estou falando isso do 1 ao 11. Hoje, do 1 ao 11 do Atlético, só para o pessoal entender, o campo todo não passa o mínimo de confiança. O mínimo de confiança. Então, algo precisa acontecer dentro do Atlético para ter uma balançada. Que um elenco que foi colocado como tão forte não pode estar fazendo partidas tão ridículas, fraquíssimas. O Atlético hoje, em 14 partidas, tem 7 jogadores expulsos. Como que está o mental dessa equipe para isso acontecer? Não tem que servir de muleta o estar sendo expulso. É mais uma preocupação. É um time que já sofreu 23 gols. Tem a pior defesa da competição ao lado do Fluminense, que está derrubado lá atrás. Derrubado na lanterna do campeonato. Então, algo precisa ser feito. E o silêncio, como o Valu gosta sempre de lembrar em filmes, tem um filme que chama A Vida é Bela, de 1998, um filme italiano, maravilhoso, maravilhoso. Em um trecho do filme, fala que o silêncio é o maior dos gritos. E o silêncio de toda a gestão do Atlético é um grito enorme e um grito que preocupa. Ô Eltinho, sabe uma coisa? Eu assistindo ao jogo de ontem,
Eu não quero colocar a responsabilidade no Milito pelo momento que o Atlético vive. Já falei isso aqui por mais de uma vez. Eu não estou falando que o Milito tem que ser demitido do cargo de treinador do Atlético. Reitero isso e reforço isso. Eu não disse que a diretoria não tem culpa. Ela tem culpa. Ela tem responsabilidade. Eu acho que o Atlético perdeu alguns jogadores importantes nesse meio de temporada e que poderiam ser utilizados num momento de fragilidade do elenco. Mas num momento como esse, Everton, e Elton e amigos, eu acho que o Atlético precisava pensar um pouco melhor em relação à utilização da base. Ah, mas a base não ganha de ninguém. Ah, mas a base não tem jogador bom. Cara, ontem no elenco tinha o Cadu, tinha o Matheus Mendes, o Paulo Vitor, dentre os titulares. No banco ainda tinha o Vitinho, tinha o Isaac, o Vitinho inclusive entrou no segundo tempo. Então assim, num momento de emergência, num momento de necessidade, eu acho que o Atlético podia olhar com mais carinho para a possibilidade de usar os jogadores da base. O Atlético ontem não tinha laterais no elenco. E na base não tem dois laterais que possam ser utilizados. O Vitor Gabriel, que foi para a Copa do Mundo de 2023, sub-17... Você vai expor a garotada. O que ele faz é expor todo mundo. O que o treinador faz hoje é expor todo mundo. Então quem tem para oferecer, que ofereça. Ele expõe absolutamente todo mundo. Ele expõe todo mundo quando ele coloca o Fux para ser lateral esquerdo. Ele expõe todo mundo quando ele coloca o Scarpa para ser lateral esquerdo. Ele expõe todo mundo quando ele coloca o camisa de número 21. Quem é o camisa de 21? É o Alan Franco? Eu não estou lembrado. É o Alan Franco? É. Quando ele coloca o Alan Franco para jogar quase como um lateral direito... Eu tava pegando hoje não, o posicionamento ninguém, do time. Mas ninguém tá tirando a responsabilidade. Eu tava pegando o posicionamento dele, do time. Eu acho que ele tem responsabilidade. Eu tava pegando o posicionamento do time. Cara, você expõe todo mundo. Mas você acha que a base vai resolver? Isso. Ontem resolveu? Não, não tá resolvendo. Então pronto. Então alguma saída você tem que ter. Se a saída de ontem não resolve, é outra. Qual que é a outra? É a base. É o que sobrou. É o que restou pra ele. Cara, se o Atlético acha que o que tá resolvendo é isso? Se o Milito acha que está resolvendo é isso, então continue. Aí, na sexta-feira, a gente vem aqui no programa e fala do 4-0 que São Paulo vai fazer na Arena. A gente fala do 2-3-0 que São Paulo vai fazer aqui. O negócio é o seguinte, hoje o elenco está todo exposto. Os jogadores não jogam nas funções dele. O jogador está andando dentro de campo, Thiago. Cara, tem jogador andando quando você dentro é exposto, de campo. Quando você é o exposto, adversário está com a bola, o jogador andando, é bola na cintura. Quando você não consegue. Você não consegue render o máximo, você não corre mais pelo cara. Mas por que ali atrás conseguia, corria mais? Porque não estava sendo exposto, né? Não. Os caras não estavam sendo expostos. Peraí. Por que ali atrás se dedicava, se entregava, porque não estavam sendo expostos. O elenco hoje é totalmente exposto. Pois é, o elenco, então você está poupando o elenco para enfrentar o Botafogo. Não, ele tem responsabilidade. Mas, cara, você vai enfrentar o Botafogo. O time está todo desfalcado. O time está todo complicado. Aí você vai jogar com a linha. Desfalcado, Thiago? Aí você vai jogar com a linha. Com a linha. Você vai jogar com a linha... Não, de titulares. Você vai jogar com a linha alta? Com sete titulares. Pera aí, gente. Você vai jogar com a linha alta? Você não vai jogar com a linha alta. Você não vai chegar lá e jogar com a linha do lado do meio campo. Sabe por que você não vai fazer isso? Porque na primeira bola que o Luiz Henrique receber, ele vai pra dentro do Igor Rabelo, o Igor Rabelo vai fazer a falta e vai ser expulso. Aconteceu isso ontem, né? Pois é, cara. Então é básico. É básico. Pô, pera aí, vou enfrentar o Botafogo. É um dos melhores times do Brasil. Tem três atacantes que estão metendo gol a rodo. Que é o Júnior Santos, o Luiz Henrique e o Tiquinho Soares. Eu vou jogar exposto contra esse time? Vou jogar fechado. Ele meteu seis jogadores, três zagueiros, cara, três volantes, ele não conseguiu marcar. Ainda assim, ele jogava lá em cima. Aí entra ele não joga lá embaixo, ele joga lá em cima. No início do joga lá em Thiago, cima. No início do jogo, ele jogou no campo de defesa. Cara, jogou porque ele não ataque. Porque o Botafogo não deixava atrás perder a bola. Gente, desculpa. Desculpa, não foi isso, não. Não é demérito. Cara, Thiago, o que você gosta de ver? Bons ataques. Bons ataques. Agora, não é demérito ter uma boa defesa. O Atlético tem 23 gols sofridos. No ano passado, em todo o campeonato, que teve 10 rodadas, ou 9 rodadas, não sei, 10. De problema, o Atlético sofreu 32. Cara, assim, não dá pra achar normal. Não dá pra achar normal. Mas a culpa dos dois últimos jogos são do Milito. Ela é do Milito, desculpa. A culpa dos dois últimos jogos, ela é do Milito. A culpa antes disso é de todo mundo. Especialmente da diretoria, especialmente do Milito e especialmente do elenco. Então são os três os culpados. Agora, a partir dos dois últimos jogos, ele para mim tem responsabilidade. Tanto no Flamengo quanto no Botafogo. Olha, eu vou falar uma coisa com vocês. Nos últimos oito jogos do Galo, o Atlético teve simplesmente 71 desfalques. Se você pegar os oito jogos, o Atlético, por vezes, ficou com a média de 8,8 jogadores fora. Nenhum técnico na existência do futebol
consegue ter 8,8 desfalques por partida, sendo que algumas partidas chegaram a 12, outras 6, construir uma equipe. Então, o que, que eu acho também que está acontecendo? Parem para pensar. O Milito, ele vai aos poucos recebendo alguns jogadores e perdem outros jogadores. E à medida que ele recebe um jogador e vai perdendo outros jogadores, ele vai mudando e desfigurando o esquema tático que ele quer montar. Porque ele não abre mão de jogar com intensidade, de jogar lá em cima. O Thiago falou bem, no lance que o Igor Rabelo é expulso, o que estava acontecendo? Era um escanteio que o Atlético teve, bateu, o Botafogo pegou em velocidade, saiu no contragolpe e fez o seu gol, porque ficou no mano a mano com o Igor Rabelo, no qual o Igor Rabelo não tem a menor condição de correr do meio campo até a grande área para marcar um atacante. É impossível. Mas o Milito, como ele não abre mão desse esquema tático de oprimir o adversário na área e de subir muito as linhas, ele está aberto a tomar esse tipo de gol. O primeiro gol foi assim. O segundo, os dois outros gols foram como? Bolas entregues, os três gols na verdade, de frente da área. Onde que quem tinha que estar ali de frente da área? Os volantes. Porque o zagueiro, quando você está chegando na linha de fundo, o zagueiro tem que estar dentro da área. Ninguém marca nesse time. Então, mas o zagueiro tem que estar onde quando os jogadores vão para a linha de fundo cruzar? Dentro da área. Quem que tem que estar na porta da área? Os volantes, quando o cara voltar no meio. Não tinha volante. As duas vezes os caras pegaram sozinho. Agora, é complexo demais. O Otávio volta numa partida passada. Depois de 2 meses e meio de lesão. Ele, para ter ritmo de jogo, ele tem que jogar. Ele tem que jogar. Mas está completamente fora de ritmo de jogo. O técnico, no último jogo contra o Flamengo, colocou o Cadu na direita e o Scarpa na esquerda. Nessa, ele já inverteu. O Batalha jogou os últimos 6 jogos antes desses 2 últimos de volante. Volta para a zaga. Ou seja, remexe no esquema tático demais. E não é só por culpa dele, não. É por culpa de você ter 8,8 desfalques por partida. Dele. Sim, também por culpa dele. Ele tem a parcela dele. É o que eu falei hoje no vídeo da manhã que eu postei, dizendo o seguinte. O Milito, na minha opinião, nos 2 últimos jogos, ele tem uma maior responsabilidade. Antes disso, não. Antes disso, você tem 8,8 desfalques por jogo e você precisa de jogador, talvez, que para o esquema que ele quer impor, da maneira que ele quer impor, que jogue de outra forma. O Cadu, por exemplo, o Everton, não joga na esquerda como ele joga na função mais ou menos do Paulinho. É assim que ele treinou na base, é assim que ele vinha jogando. Você joga o cara de meia esquerda, no outro jogo você joga ele de meia direita. Não vai funcionar nunca. Ele não vai conseguir chegar ao esquema tático que precisa. Então eu acho que o momento do Atlético é uma combinação de fatores. Começa diretoria, Milito, jogadores e uma coisa que eu vou chamar a atenção também. A sequência de lesão do Atlético tem que ser observada. Porque não é normal os jogadores terem tantas lesões seguidas como o Atlético tem. Então, na verdade, isso precisa ser estudado também. O que está acontecendo? Na verdade, você fez um contorcionismo. Preparação física. Você fez um contorcionismo para concordar comigo. Porque nós falamos basicamente a mesma coisa. Mas eu não falei que você estava errado, não. Você distribuindo a culpa. Mas é porque ela é distribuída. O também é culpado. Você só não falou que nós temos, lamentavelmente, hoje, a gente assiste, nós assistimos, lamentavelmente, hoje, um time que não está competindo. Não, e não me venham dizer que é só por causa de desorganização, porque não é. Eu não posso acreditar que esse time esqueceu de como marca a saída de bola do adversário, de como sufoca o adversário. Eu não posso acreditar que jogador, por exemplo, quando o adversário começa a sair jogando no campo de defesa, mete a mão na cintura e fica assistindo e só sinalizando para quem está lá atrás para subir. Eu não posso. Então, que tem a questão da organização que parte do Milito, ponto convergente aqui. Agora, os jogadores, livrar os jogadores da responsabilidade de uma resposta melhor, eu não vou livrar não, porque senão fica cômodo. Livrar a direção de renovar, é aquilo que eu sempre falo, partem para o caminho mais fácil e não para o caminho correto. O que é mais fácil? Traz o Alonso de volta. O que é mais fácil? Mas eu acho correto libero, esse caminho. Eu tô dizendo que é o caminho mais fácil. Trazer o Alonso de volta do que procurar um zagueiro canhoto, né? Eu não tô dizendo que está errado, é o mais fácil. Porque se você precisa de um zagueiro para jogar pelo lado esquerdo, é melhor que você tenha um zagueiro que você já conhece, passou por aqui, é um bom zagueiro, é um grande zagueiro, um bom zagueiro, tá? Resolve o problema ali do lado esquerdo, principalmente quando você não tiver o Arana. Agora, e o lateral esquerdo ali, para fazer sombra no Arana? Vai continuar com o Rubens, mesmo não querendo atuar por ali? Então,
O Mariano tem 38 anos de idade, não está respondendo, então consegue fazer o que o Milito pede. É normal? Aí você tem zagueiros lentos, passivos, é normal? Aí já entra o papel da direção, de renovar. Renova com o Kardec, o Filipão pediu, renova. Aí o Mariano não renova. É mais fácil renovar com o Mariano, que está no elenco, do que buscar outro lateral. Para que nós vamos perder tempo no mercado procurar? Marcos Rocha oferecido não está velho. Mas o Mariano renovou. Ô Everton, só então, uma coisa. Então, planejamento, organização, e aí parte do Milito, planejamento da direção, organização parte do Milito e execução do que o Milito pede. Aí vai para os jogadores. E os desfalques, claro, que eu também considero. Vocês vão falar mais... Fundo pode ser o seu. Valor, desculpa. Não, fica à vontade. Boa tarde para você, boa tarde para os amigos, telespectadores. Eu acho que todos já falaram muito bem, o Elton, depois o Thiago e o Rep falando também, você... das situações, das responsabilidades do elenco, dos jogadores, do Milito. E eu fiquei pensando muito, né? Eu não pude assistir ontem toda a partida, estava trabalhando ainda, consegui pegar ao vivo a partir dos 15 minutos da segunda etapa, depois assisti o compacto, mas assisti o compacto não é a mesma coisa. Então, já que vocês trouxeram tantos elementos, principalmente do que acontece no momento, os jogadores, o rendimento, o Milito, eu fiquei pensando, desde 2021, quando o Atlético se colocou nessa situação de protagonista no futebol brasileiro, no sentido de disputar ali rente a Palmeiras e Fluminense, naquele primeiro ano, em 2020, aquele time começa a ser montado, em 21 vem uma montagem muito agressiva do Atlético. O que eu estou querendo dizer? Eu acho, inclusive, viu, Thiago, acho que cabe aqui, da minha parte, um pedido até... É claro que o Luiz Felipe Scolari teve alguma questão complicada dentro de campo, independente do seu estilo, mas eu acho que institucionalmente o Atlético, da maneira que ele entende futebol hoje, a partir dos seus gestores, não importa qual técnico e nem qual filosofia, vai ter problemas para trabalhar. Vejamos bem, o Flamengo, ele tem uma capacidade de investir em jogadores, ele acerta, erra, acerta, erra, acerta, erra, que o Atlético não tem, mas o Atlético está lá. A projeção do Atlético é de disputar com o Flamengo. O Atlético está disputando com o Palmeiras. O Palmeiras, ele tem uma projeção de fazer investimentos pontuais e uma base muito forte, desde a captação, quanto a formação, quanto profissionais que estão olhando. O Atlético não está em nenhum desses dois caminhos. O Atlético não tem investimentos para fazer o que o Flamengo faz, acertar, errar, acertar, errar. E o Atlético também, de 21 para cá, não investiu em sua categoria de base como o Palmeiras fez. E outra, o Atlético não investe em jogadores no mercado, ali dentre os 23, 24 anos, jogadores com capacidade de virarem algo melhor e que não conquistaram ainda coisas importantes na carreira. Não, o perfil do Atlético de lá para cá é jogadores tarimbados, jogadores de peso. E nesse caminho também, repito, eu estou falando isso tudo aqui, não estou tirando a responsabilidade do Milito, mas eu acho que todos já colocaram muito bem quantos investimentos ruins, desde as saídas de Keno e Savarino, que estavam ontem no Botafogo, o Atlético não consegue um jogador de característica parecida. Quanto desperdício de dinheiro em Edenilson, Patrick, Kardec e Pedrinho. Então, assim, eu acho que as pessoas que, dentre outras coisas, disseram que o Atlético teria 4 Hulks por ano, precisam de repensar qual caminho vamos fazer para tornar o Atlético mais competitivo, olhando para a base e, independente do estilo do técnico que esteja no comando, ser uma equipe que realmente possa andar, se não no mesmo ritmo de Palmeiras e Flamengo, próximo a eles. Bom, pois não. Uma coisa que me incomodou, e é rápido mesmo, uma coisa que me incomodou muito ontem é a questão ofensiva do Atlético. O Atlético ontem tinha o ataque que fez 61 gols na temporada passada, foram 31 gols marcados pelo Paulinho e 30 marcados pelo Hulk. E tinha o Gustavo Scarpa. O Atlético deu a primeira finalização aos 31 minutos do primeiro tempo, numa falta do Hulk, quase do meio campo, em que a bola bate na barreira e sai pela linha de fundo. Essa foi a primeira finalização do Atlético no jogo de ontem. É muito pouco, cara. É muito pouco. Para quem tem Hulk e Paulinho como atacantes e para quem tem o Gustavo Scarpa municiando essa dupla. Eu acho muito pouco. É um Atlético muito pobre de ideias. Não era assim. E é por isso que eu tenho confiança na recuperação desse time sob o comando do Milito. Por isso que eu não falo, opa, o Milito tem que sair. Não,
Eu acabei de receber. Por aqui, isso inclusive. Eu tenho confiança no Milito. E eu sei que a diretoria tem também. Até a quinta-feira e até depois mesmo da quinta-feira, independentemente do resultado, vão mantê-lo. Até porque os reforços só ficam à disposição no jogo contra o Juventude. Não há tempo hábil, mesmo que o jogo contra o São Paulo seja no dia 11, para que esses reforços estejam em campo contra o São Paulo. Então, o Atlético precisa ser um time como era no início da passagem pelo Milito. Eu achava um time muito mais interessante, muito mais gostoso de assistir. O Atlético de ontem dá calo nas vistas, dá preguiça. Eu queria dormir, é que eu estava trabalhando. Senão eu tinha pegado meu travesseiro e dormia. Eu recebi uma mensagem aqui do Pedrão, lá do meu querido Pombal, lá em Divinópolis, perguntando se eu sou favorável à demissão do Milito. Não. Sou favorável a esperar esses jogadores já poderem atuar, esses que foram contratados. Quando o Milito tiver todo mundo à disposição, aí volta todo mundo e tal, esses aí começam a jogar, aí é um outro elenco, entra o Lianco na zaga, tem um perfil muito diferente dos atuais. Daqui a pouco você tem um Bernard, cabeça pensante, né? Eu não sei a questão do Fausto Vera, o que vai virar. Estava próximo, depois deu uma segurada e tal, vai virar, né? Então, ainda tem o Alonso para chegar. Vai mudar muito, muito o perfil do elenco, do grupo de jogadores daqui a pouco nas mãos do Milito. Eu sou contra, mesmo que perca, para o São Paulo. Ah, mas está falando isso porque ele habla. Não, é porque eu vou começar a cobrar dele especificamente quando ele tiver todo mundo à disposição e... Daqui a pouco, mais duas rodadinhas. Pois não, Valor? Vai fazer as mesmas coisas que fizeram em 22, 23, vai repetir em 24, demitir técnicos, daqui a pouco tem Libertadores. Aí os técnicos vão ter o quê? Um mês ou três semanas, ou até menos, no caso do Cuca, em 22, quando retornou. O Filipão também teve pouco tempo para se preparar para Libertadores. O Atlético vai reincidir nesse erro? Não, mas não vai demitir, não. A informação que eu tenho é que ele fica... O Thiago também tem a informação de que ele fica, independentemente do que acontecer. Exatamente. Eu preciso interromper.